Olá meninas, tudo bem? Voltamos para tentar finalizar o nosso tutorial de Natal. 15ª aula, hoje a gente vai fazer a rena, tá? A reninha natalina. Eu já fiz o esboço da rena no meu disquinho. Eu vou apresentar os materiais da aula de hoje. Ainda continuo com o pincel 402.00. Um boleador, pode ser o boleador número 1 ou número 0, tá? E um palitinho com algodãozinho enrolado na ponta e molhado no álcool 70. As tintas de hoje, gente, da confecção da rena: a tinta preta, toda tinta de tecido, tá? Da Acrilex. Preta, branca, marrom, caramelo, vermelho fogo. Ou vermelho vivo, ou vermelho tomate, tá bom? Eu vou voltar, vou deixar o meu disquinho que eu tô preparando pro Natal aqui de lado. E voltei para aquele meu disquinho todo rabiscado, né? Onde a gente vai aprender a fazer a reninha, tá? Eu vou escolher esse dedo aqui porque a rena ela precisa de uma base. No caso aqui, eu usei um esmalte verdinho. Eu usei esse aqui, meninas, ó, da coleção Color Club, tá? Esse verdinho aqui, simpático. Ele é o 984, tá? A numeração dele, cactus, ok? Então, mas você pode usar qualquer verdinho, ou vermelho, ou marrom, tá? Ou preto, tá bom? Se você for escolher o esmalte preto, você tem que mudar a cor do casco da reninha. Você pode botar a tonalidade marrom, tá? Então, eu vou começar utilizando a tinta de tecido preta, pincel 402. Só vou trabalhar apenas com ele, tá? Vou molhar a pontinha do pincel na tinta preta, tá? E aqui, ó, bem no meio da minha unha, eu tenho que deixar espaço para baixo da minha francesona para fazer o casquinho dela, a patinha, e para cima também para confeccionar o chifre dela, né? Porque a rena é um alce. Então, eu vou fazer uma forma arredondada, oval. Ó, vou pegar aqui mais ou menos, ó, um pouquinho acima da metade da unha. E vou fazer um círculo, que eu posso pegar toda a extensão da unha. De pretinho. Não tem problema se você borrar a parte interna do círculo, porque a gente vai preencher. Vai fazer o preenchimento, então não vai aparecer, tá? Pronto, já fiz esse círculo e agora eu vou fazer a orelha da rena, ó, que é uma vírgulazinha pra fora, ó. Puxou, joga lá fora, voltou, tá? Vou reforçar aqui. Pronto. Uma forma mais fácil agora, ó, faz dois risquinhos, ó, e fecha, tá? Fecha de forma arredondada. Pronto. É a orelhinha da rena, tá? E agora a gente... Vou lavar meu pincel. A gente vai preencher orelha e rosto da rena com a tinta caramelo. Preenche tudo, tomando cuidado, ó, para não perder a linha preta, que é a linha que dá o contorno na nossa rena. Preencha, ó, a outra orelhinha dela. Aonde você vê que o contorno ficou bem grosseiro, ó, você joga o caramelo em cima, que consegue fazer com que ele fique bem fininho. Lembrando que a tinta de tecido ela tem que estar molinha, mas não tem que estar líquida, tá? Não pode estar muito aguada essa tinta, senão vai complicar o desenho, ele vai acabar abrindo quando você for pincelar. Pronto, preenche tudo. Deixa bem lisinho. Pronto, meninas, está feito o rostinho da nossa rena. E eu vou continuar o desenho no nosso disco original, onde a nossa reninha já tá seca, ok? Então, vamos lá. Eu vou fazer a patinha, eu já fiz uma patinha da rena, ó. Eu vou preencher de pretinho, é o casco dela. É como se ela tivesse pendurado numa cerquinha ou no muro, tá?
Pronto. E eu vou explicar aqui como é que eu faço a outra, tá? É, eu vou puxar um parênteses onde uma ponta vai estar unida e a outra aberta, ó, para um lado. Encosta lá em cima, ó, para o outro, ó, um parênteses, tá vendo, ó? Essa ponta aberta e aquela pontinha lá fechadinha, tá? E eu vou fazer a letra V de ponta cabeça, ó. Puxa a letra V de cabeça para baixo, tá? É só preencher de preto ou marrom. Pronto. Com a tinta vermelha, eu já vou colocar o nariz da minha rena. É bem parecido com o nariz da Minnie, tá? É uma bola bem grandona aqui embaixo, ó, no final do rostinho dela. Narizinho arredondado, de forma oval, de vermelhinho. Pronto. Não sei se tá dando pra pegar, mas tá vermelhinho o narizinho dela. Eu já já vou botar contorno no narizinho dela, tá? E vamos colocar os olhos da rena? Vou utilizar o boleador agora, tá? Tinta de tecido branca. Os olhos da rena bem acima do narizinho dela. Colocar outro do ladinho. Eu comecei pelo nariz pra gente poder ter o apoio, né, a base de sustentação do olhinho dela. Pronto, os olhos. E enquanto eu aguardo a secagem do olhinho dela, a gente vai puxar o chifre da rena com a tinta marrom. Vou molhar um pouquinho aqui a minha tinta, ó, ela tem que ficar molinha, tá vendo, ó? Tá? Os chifrinhos da rena eu puxo de cima para baixo, tá? Então eu vou encostar o meu pincel lá em cima, ó, e puxo e vou levantando quando ele chega próximo à cabeça da rena, ó, tá? Mais uma vez aqui fora, ó, encosto e puxo. Mais um, um pouquinho mais acima, ó, encosto e puxo, tá? Novamente, vou repetir, ó, o outro lado agora, ó. Encosto lá em cima, ó, e puxo, levanta, levanta um pouquinho o pincel, tá? Lá fora, ó, encosta e puxo. Aqui dentro, ó, encosta e puxo. Pronto, já fiz o chifrezinho da minha rena. Vamos botar a sobrancelha nela? Tinta de tecido preta, sobrancelhinha aqui, ó, na lateral dos olhos, ó. Só um risquinho do outro lado também. Pronto. E eu vou fazer o contorno no narizinho da minha rena. Olha que para fazer o contorno eu tô usando o mesmo pincel. Apenas eu diminuir a quantidade de tinta na ponta do pincel. Pronto, meninas, já fiz o contorninho no narizinho da minha rena. E agora eu vou botar a parte pretinha. Peraí. Dos olhos dela. Pronto. Eu vou voltar com o meu boleador na tinta preta. E aqui embaixo, ó, na parte final dos olhos, eu vou colocar uma bolinha de preto. Do outro lado,
uma bolinha pretinha de cada lado. E para minha rena ficar mais bonitinha ainda, eu vou puxar os cílios dela na lateral dos olhos. Botar um risquinho também no narizinho da rena, aqui em cima, ó. E tá pronta a minha reninha, meninas. Eu espero que vocês tenham gostado. A gente pode terminar ao redor de toda a unha. Peraí que eu vou reforçar aqui o chifre dela, que eu devo ter esbarrado. Pronto. Pode terminar também ao redor de toda a unha, colocar a bolinha branca simulando a neve, como eu fiz na mini e no boneco de neve. Pronto, ficou linda minha rena, gente. Eu espero que vocês tenham gostado também. E vamos preparar para o próximo tutorial, né? Que eu ainda não sei o que vai ser, mas dando continuação ao nosso disco natalino, tá? Até a próxima aula, meninas. Até lá.